Bruno na área, leilão descomplicado, pátio aqui em Curitiba, Paraná, é o Cláudio com os leilões, veículos retomados de financiamento, tá? Vou mostrar pra vocês, não tem nada no documento deles, bem tranquilo de comprar. Então, pessoal, vou mostrar SUV, vou mostrar caminhonete, vou mostrar alguns utilitários, então fica comigo até o final aqui desse vídeo, porque tem coisa boa pra vocês, hein? E quem não é inscrito, se inscreve no canal, e quem já é inscrito, deixa o like. E, pessoal, vou pedir pra vocês novamente, comenta aí, tipo aqui ó, ah Bruno, nossa, você passou pela essa Tucson aqui e não filmou, deixa ali que a gente vai ver os comentários e vai trazer no próximo vídeo, beleza? Então pessoal, vamos ver carro, um dos utilitários bem pedido aí, umas caminhonetes bem pedida aí, essa Fiat Strada, essa aqui é uma cabine simples, né? Então já tô filmando aqui de perfil, é uma cabine simples, eu vou mostrar pra vocês esse carro aqui, como pegou preço, né? Como pegou valor esse carro aqui no comércio, hein? Ó, parte dianteira dela aqui tá com o para-choque, tá descascado ali, tá vendo? Ó, mas não tem batido, farol bom, não tem milha e tá com a grade boa, tá vendo? Uma grade boa, vamos pro motor aqui. Motor Fire, deixa eu dar uma olhada aqui pra ver se tá faltando alguma coisa. A correia de acessórios tá no lugar, a bateria também, ó, já tem ABS, então uma versão aí boa de ano. A gente já vai ver o edital dela ali, ano e modelo. Frente aqui também, ó, aqui ó, a batida dela foi aqui, ó. Tá vendo ali? Ó, quebrou então o para-choque. Tem lugares que dá pra reformar aquilo ali, né? Ou senão tem que trocar o para-choque inteiro. Ah, farol bom. Pneu e roda. Ó, tem calota e pneu novo, ó. Pneu bem novo, bem legal. Deixa eu ver o edital aqui dela. Ih, o edital tá quase caindo ali. Então, Strada Work, cabine aberta. Ela não tem o documento pra rodar no momento. Tem que aguardar aqui, ó. Tá vendo aqui, ó? Os 30 dias úteis que pede o edital. Até 30 dias úteis. É, IPVA quitado 2015-2016 e 1.300 de despesa administrativa. Beleza, pessoal? Ó, lateral boa, nada para se fazer. Vamos ver a interna. Não tem vidro elétrico. Banco dela aqui. Vai precisar de um estofador aqui para arrumar isso aqui. Coisa também pouca, né? O step tá aqui, tá no lugar. Ela é bem básica, tá? Não tem ar-condicionado, não tem ar-quente. Então, tá aí, um carro pra trabalho mesmo, né? Não é um carro pra chora-boy, não. É um carro pra trabalho, né? A parte aqui do pneu, a parte traseira do pneu aqui, ela tá murcho, né? Então, infelizmente, quando murcha assim, fica muito tempo, ele pode deslocar o pneu, né? Pode estragar. É, lanterna boa, lateral. A tampa traseira aqui tá amassada, tá vendo? Ó, amassou aqui. Carro de trabalho, como eu falei pra vocês, ó, aqui também. Então, um carro aí que era usado para trabalho, não vai estar em perfeito estado, né? Então, mas enfim, no mais aí é coisas pequenas para fazer, né? Amassado, batida alta, não tem nada. Aqui também, ó. Então tá aí, Fiat Strada, como eu falei para vocês, isso aqui pegou um valor grande aí no mercado, né? Então, para comprar aqui no leilão, vai sair abaixo do valor de mercado, é isso que importa, né? Que importa o quê, pessoal? É economizar a grana aí e trabalhar com ela. Beleza? Então, vamos continuar aqui no corredor, que tem bastante coisa para mostrar nesse vídeo para vocês. Ó, aqui eu encontrei uma Suzuki, ó. Uma Suzuki Gran Vitara. Isso aqui é uma SUV, né? Então, um carro também... Eu vou mostrar para vocês que nesse vídeo vai ter alguns carros raros, hein? É carro que não aparece muito no leilão, tá? É um carro que tem um leilão a cada 6 meses, aí aparece um carro desse. E esse Gran Vitara da Suzuki é um deles, hein? É um carro bem raro de aparecer. Então, pessoal, vou detalhar ele agora para vocês. Ó, para-choque dele tá legal. Farol, grade, tem a milha também. Não tá nada quebrado, nada amassado. Vamos pro motor aqui. É bem diferente, tá vendo? O motorzão aí, ó, Suzuki, para estar de lado, né? O motor geralmente é assim, ele tá assim, ó. É, bateria tá no lugar. Correias de acessórios estão também no lugar. Tá até nova lá, tá vendo? Uma correia lá embaixo. Uma correia nova, ABS. É para ser um carro bem completo, né? Esses carros aqui.
No mais, pessoal, é isso. Não tô vendo nada peça faltante aí. Tem aqui a manta acústica também. Lateral dela aqui. Uma lateral boa. Não tem nada amassado, nada quebrado. Roda e pneu. Vamos ver agora. Ó, roda original, roda de liga leve, pneus bom. Tá vendo? Tá bem legal de pneu. Essa cor que tá estranha, não sei se é marrom, avermelhado. Vou ver agora aqui no edital, ó. Suzuki Gran Vitara 2WD. Documento para rodar tá na mão, IPVA tá quitado, é marrom, olha lá a cor, marrom. Ano 2014, 1.300 de taxa administrativa, tá? Tem que colocar essa taxa aí, o valor da taxa junto aí no arremate. Então é marrom, ó. É Limited Editions, então edição limitada. Gostou do meu inglês, pessoal? É, edição limitada essa aqui. Por isso que eu falo que é raro, hein? Ó a interna desse carro. Caramba. Ó uma interna caramela aí, ó. Ó que bonito. Então, banco em couro, banco caramelo. Câmbio automático. Ó, câmbio automático. Tem uma mídia ali também. Ar-condicionado digital. Bonito carro, hein? Ó lá. Luzes acesas, mas não tem a quilometragem, né? Só com a chave. Tem teto solar. Ó lá, teto solar. Então é um carro bem, bem completo mesmo, hein? Deixa eu ver aqui, banco traseiro como tá. Bonito, ó. Bem legal. 5 lugares, né? Roda e pneu ótimo. Vai longe. Bonita, hein? Essa Suzuki, hein? Bem diferenciada mesmo. Tem a capa aqui do Step. Ó, tá vendo aqui? Uma capa. Capa legal. Lateral boa. Lanterna. 4 pneus novo. Roda de liga leve. Friso cromado. Não tem nada aqui que desabone ela. Nada de batido, nada de amassado. Capô também. Então tá aí, ó. Quem procura um carro desse, pessoal, já achou aqui no Cláudio Cus Leilões, hein? Leilão de veículos retomados de financiamento, que acontece toda terça-feira aqui em Curitiba. Beleza? Ó, já deixa o like, hein? Valeu o like essa aqui. E eu vou pra frente aqui que tem mais carro pra mostrar pra vocês. E agora eu vou mostrar pra vocês aqui, pessoal, um utilitário. Pra quem tá procurando um utilitário aí pra trabalho, olha isso. Olha isso aqui. Isso aqui é uma Kia. Uma Kia 2500, né? Já vou mostrar pra vocês o nome dela ali. E ela já tá com... parece ser um baú, né? Eu vou mostrar pra vocês o detalhe. Mas isso aqui, esse implemento aqui dela, né? Vem junto. Então você comprou ela aqui, já vai vir com o implemento aí prontinha pra trabalho. Olha aqui, pessoal. A frente dela, hein? Bem nova, hein? Lanterna aí, legal. Para-choque, tampa, né? Bem interessante, hein? Deixa eu filmar aqui pra vocês. Eu quero ver, tô curioso aqui com o edital dela, ó. Então tá ali, ó. É, lá, ó. Kia 2500 HD, cabine fechada. Não tem documento pra rodar, tem que esperar aqui os 30 dias. IPVA quitado, ó, 2018 e 2019. Nova, nova, pessoal, seminova. A diesel também, ó, tá vendo? A diesel, então, é um caminhãozinho, né? Um mini caminhão aí, ó. Ó que bonito. Tá bem conservado, seminova, né? Pneu aqui, ó. Pneu bom, pneu e roda. Interessante, ó. Aqui, ó. Bongo, pessoal. Me fugiu o nome. Bongo K2500. Da Kia. Ela é parecida com a HR, né? É a irmã da HR, na verdade. Então, ó. Vidro elétrico. Os bancos aqui tá bem pra frente. O pessoal tava mexendo aqui, dando uma olhada, né? Então, os acessórios tá aqui. É... tá bem bonito, hein? Tá bem legal, ó. Bem nova. 2018 aí, ó. 2019. Câmbio manual. Quilometragem dela aqui. Ó, não aparece, mas tá ligando, ó, tá vendo? Não aparece a quilometragem, mas é um carro seminovo, né? Um utilitário aí seminovo, como eu falei pra vocês, ó. Não é tão alto aqui o furgão dela, tá vendo aqui, ó? Diferença do teto, mas tá em bom estado, ó. Bom estado de conservação. Parece aqueles caminhãozinhos que fica no aeroporto, né? Que carrega bagagem. É bem, bem diferente esse... essa parte traseira dela, né? Ela não é tão alta, mas ela é larga, né? É espaçosa, ó. Vamos ver se abre aqui. É. Acho que não vai abrir, não. Ah, não. Consegui. Com a mão só. É, não consegui, não. Deixa eu pausar aqui, pessoal. Tá aí, ó. Passe de mágica. Já abri ela aqui. Eu acho, pessoal, que poderia ser isso aqui, ó. Tem uma parte metálica. Olha aí, ó. Tem uma... não sei se carregava alguma coisa de comer ou o que que era, né? Ela ia aqui no meio, ó. Ia alguma coisa aqui no meio. Então ela tá preparada
para esse tipo de trabalho aí. Não sei, pessoal, vocês que entendem aí, ó, quem já teve isso aqui, ou quem já viu, o que que carregava aqui dentro? Não tem cheiro nenhum, não tem cheiro de nada, um cheiro bem fraquinho, né? Um cheiro aí, não cheira comida, não cheira peixe, não cheira nada, pessoal. Tá bem de boa. Então, tá aí, né? Ó, não tem adesivo também pra gente saber o que que era, mas tá aí esse utilitário prontinho para o trabalho, hein? Quem comprar já vai sair aí rodando aí, só colocar pra trabalhar. Isso aqui é Bongo, beleza? Então tamo aí, pessoal. É nóis. Vamos pra frente. Ó, e logo aqui do lado, ó, daqui é Bongo, acabei de fazer pra vocês, essa GM Equinox. Olha isso, pessoal. Esse aqui também é outro carro raro, como eu falei pra você do Gran Vitara. Esse aqui também é um carro que não tem de sempre. É um carro bem raro de aparecer aqui no leilão. E como apareceu, vou filmar pra vocês. Então, parte frontal dela aqui boa, ó, farol, grade, capô, farol de milha, toda em dia. Ela tá com o capô fechado, tá? A gente já vai ver o edital dela ali, qual modelo que é. Aqui também, ó, todo em dia, nada quebrado, nada amassado. Vamos ver aí, roda, ó, roda de liga leve original, pneu bom, ainda dá pra rodar legal. Ó, o edital dela aqui, então, é uma Equinox Premier, documento pra rodar tá na mão, IPVA quitado, 2017-2018, 1.300 de despesa administrativa. Ó, um carro seminovo, sem muitos detalhes, vou mostrar agora a interna, que é um espetáculo a interna desse carro. Olha isso. Só essa porta aqui, ó, só de botão aqui em cima e aqui, pessoal, tem muita coisa. Tem que fazer um curso só para mexer aqui nesses botões aí. Banco elétrico, banco em couro, né? Banco elétrico em couro, automática. Tem uma mídia aqui, uma mídia bem legal, uma mídia grande, ar-condicionado digital. Então, pessoal, essa aqui é aquela Premier, aquela mais top, né, que tem. Ó, não dá para ver, pessoal, mas ela tem o teto panorâmico, tá? Ó, abre tudo essa cortina. Ela tem o teto de vidro, ó. Olha aqui, ó. Aqui dá pra filmar melhor, tá vendo? Tem o tetão de vidro, ó. Muito top essa Equinox. Eu não sei se ela é 5 ou 7 lugares. Acho que é 5, né? Deixa eu abrir aqui. Olha o espaço interno disso aqui. Caraca, é grande, hein? Ixi, agora eu fiquei na dúvida. Vou baixar aqui. Não, é 5 lugares só. 5 lugares. Show de bola, hein? Olha aí a turbo, hein? Equinox Turbo. Parte traseira aí, ó. Tem um engate, limpador, desembaçador, tampa. Tudo em dia, nada batido, ó. Nada amassado. Deixa eu girar aqui. Ó. Então, AWD. Tá vendo aqui, ó? Premier AWD Turbo. Parte aqui lateral boa. Nada aí que desabone. As quatro rodas de liga leve estão no lugar. Quatro pneu bom também. Quatro pneu novo praticamente. Tá aí, ó. GM Equinox Turbo Premier. Tá aqui no leilão pra vocês, hein? Ótima pedida. Beleza? Vamos que vamos. Vamos pra frente, vamos pra cá. Eu vou achar mais carro pra vocês. Então, pessoal, continuando aqui, ó. Essa Splinter. Isso aqui é uma Splinter, né? Pra passageiro, se não me engano, ela é 13 lugares, tá? Vou detalhar ela agora pra vocês, ó. Parte frontal dela aqui tá legal, ó. Grade, farol, para-choque. Tá vendo? Não tem nada batido, nada amassado. Bateria tá no lugar, uma bateria bem grande, né? Dá uma olhada aqui do lado, ó. Parece que tem um vazamento ali, ó. Parece ser muita coisa. Turbina dela tá aqui. Aqui tem uma gambiarrinha do trabalhador brasileiro, ó. Deixa eu dar uma olhada aqui. Ó, tá até aberto ali a porta lateral, já vou mostrar pra vocês. Pneu aí tá bom, boa de pneu. Roda de liga leve, né, original. Essa aqui acho que tinha um adesivo aqui, mas queimou um pouco ali, ó. A pintura, ó, pessoal, vou mostrar aqui já. Então lá é três lugares aqui, 5, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. É, 13 lugares essa van. 13 lugares. Aqui é o piso dela, tem que refazer, né? Tá saindo ali, parece ser um adesivo. Tem uma TV, ó, uma TVzinha aqui. Agora já vou aqui por dentro mesmo. Vou aqui pra parte frontal dela. Olha aí. Tacógrafo tá ali no lugar. Não tem o rádio. Aqui tá faltando mais saída de ar ali, mas tranquilo. Ó, o banco do motorista tem que refazer aqui o estofamento. Tá bem rasgado. E do passageiro tá legal, ó. Bacana essa van, hein? Deixa eu ir lá fora. Como te falei, né? Porta de correr. Tá de boa. Pneu traseiro também tá legal. Meia vida, mas ainda vai rodar mais. Ó, a parte traseira dela. Tem um engate aqui.
para quem procura aí uma van, fazer uns frete, fazer umas viagens, é uma Splinter, né? Uma Mercedes. Então, vale a pena. Aqui também é uma pegadinha, pouca coisa. Pneu bom. Toda de vidro, esses vidros aqui abrem, né? Não é aquela selada. Então tá aí, pessoal, ó. Quem tá procurando já achou a Splinter, hein? Só o estofador aqui, ó. Já resolve esse caso aqui. E vamos que vamos. Beleza? Deixa eu mostrar aqui o lote 55, né? Ela tem, não tem documento para rodar, IPVA tá quitado, ano 2003, 2004, 3 mil de taxa de administrativa, beleza? Então tá aí, pessoal. Top, hein? Vamos para frente aqui. Agora eu vou mostrar para vocês, pessoal, outro carro também, né? Outro veículo, né? Utilitário. Um veículo pronto para trabalho, né? Essa Peugeot aqui, Expert. Então, não sei na região de vocês, pessoal, a região aqui de Curitiba, do Paraná, esse veículo aqui foi bem aceito, tem bastante rodando aí na cidade. Então, eu vou detalhar esse veículo para vocês agora. Só de roda aqui, ó, pneu novo, hein? Pneu bem novo, roda de ferro. Essa lateral dela aqui tá toda perfeita, ó, não tem nada amassado, nada batido, ó, ralado. Eu acho que é um carro aí com um ano bem novo, bem seminova mesmo. Tem farol de milha, para-choque bom, faróis bom. Deixa eu dar uma olhada aqui. Ó, eu pensei que não tinha motor, hein? Ó, vim filmando aqui, cadê o motor? Ó, tá lá embaixo, ó. O motor dela é bem baixo. É, pelo que eu tô vendo aqui, bem nova, hein? Tá reluzindo até, ó. Bem nova mesmo, hein? Tá aí, ó. Já vou ver o edital ali. Então fiquei até curioso agora pra ver o edital, pra ver que ano que é. Outra lateral aqui também, impecável, ó. Não tem nada de amassado, nada quebrado, pneu novo. O edital dela tá aqui em cima. Mas olha o isofilme disso na frente. Como que eu vou ver lá? Eu sou baixinho. Deixa eu dar uma olhada aqui. Ixi, pessoal, lote 138. É, documento para rodar tem. IPVA quitado, ano 2021-2022. Ah, tá aí. É do ano, hein? 2022. Tem 3.900 de taxa de pátio a diesel. Então, é um veículo seminovo, 2022. Não, até dispensa apresentação, né? Porque um veículo desse aqui mal foi usado, ó. Tá até cheirando novo aqui dentro, ó. Tem uma mídia dela aqui legal. Câmbio, eu acho que é manual. É, manual, câmbio manual. Ar-condicionado, ó. Bem completa, completaça. Ó, ela acende aqui. Ó, fazendo barulhinho. Mas não aparece a quilometragem, tá? Então, pessoal, 2022 aí, ó. Pra quem tá procurando um carro, vai sair com preço abaixo do valor de mercado. Isso eu garanto pra vocês. Qual é a porcentagem? Vai aparecer na tela aí agora para vocês, é a porcentagem, né? A gente coloca sempre na tela aí a porcentagem do valor de mercado. Então, quatro pneu novo, a parte traseira dela aqui, eu vou tentar abrir aqui para ver o que tem dentro, se é normal, se foi preparada. Ah, olha isso. Zero, pessoal, zero quilômetro, olha aqui. Acho que mal foi usado esse veículo aqui para transporte, hein? Olha aí. Zero, zerada mesmo, hein? Top. Então, deixa eu fechar aqui. Continuar filmando, ó, tem porta lateral também, hein? Porta de correr lateral. Que isso aí ajuda muito pra quem trabalha aí de entrega aí. Sabe o que eu tô falando, né? Olha aí, ó. Então, porta lateral. Veículo aí novíssimo, novíssimo, novíssimo. Beleza? Abaixo do valor de mercado vai sair que eu já mostrei pra vocês aí o valor. Então, ó, já deixa o like aí. Beleza? Vamos pra frente que tem mais coisa aí. Tem... E o último carro desse vídeo aqui, o último... É, eu acho que é um dos carros mais pedidos do canal. Então fica comigo aqui que eu vou mostrar pra vocês. Não é agora, tá, pessoal? É só no final do vídeo. Agora eu vou mostrar essa Nissan Frontier aqui pra vocês. Essa aqui é uma versão também diferenciada. Esse vídeo que tá tendo bastante coisa diferenciada. Essa aqui é uma versão 10 anos dela, né? Então vai ter alguma coisa aí de diferente. Ó, roda de liga leve. Pneu até que bom. Dá pra rodar mais um pouco ainda. Parte frontal dela aqui, grade, para-choque, milha, faróis. Tá todo em dia. Motor a diesel, né? Aquele motor gigantesco a diesel. Bateria tá no lugar. A princípio aqui não tá faltando nada. A turbina dela ali. Freio ABS. Aqui tá faltando a roda de liga leve, ó. Tá com o step. Então tá com o step. A gente vai ver se tem a roda lá atrás. Ó, Nissan Frontier 4x4. Já tem o documento pra rodar. IPVA quitado. 2012-2013. A diesel 1.700 de taxa. Lateral boa, estribo, como eu falei pra vocês, uma versão 10 anos, tá vendo? Uma versão comemorativa.
É, vidro elétrico, retrovisor elétrico, banco em couro, não é banco elétrico, mas é em couro. Câmbio manual, olha lá, câmbio manual. Não tem mídia, né? O painel dela é original aqui ainda. O volante dela tá bem desgastado, ó. Tá vendo aqui, ó? Tá até saindo um pedaço do couro. Então tá bem desgastado. Eu poderia ver aqui a quilometragem, mas não vai aparecer. Parte traseira dela aqui, ó. Tá boa. Já tem roda de liga leve e pneu bom, ó. Pneu bem legal. Essa Nissan Frontier. A parte de cima dela também tem um tipo um bagagito ali em cima. Não sei se é acessório ou é só desse ano. Lanterna traseira, tampa, para-choque bom, capota marítima. Olha aí, ó. SV, ó, tá vendo? SV, versão SV. Então tá aí, ó. Quem tá procurando, aqui tá com a roda de liga leve, pneu bom lá também, só tá faltando a roda lá na frente. Pode ser o step. Parte traseira aqui, banco em couro. Bom também. Então tá aí o caminhonetão, ó. Quem tá procurando uma dessa, versão 10 anos, já achou aqui no Cláudio Cruz Leilões, tá? Link aqui na descrição. O link desse leilão que a gente fica aqui. Beleza? E agora, eu vou mostrar esse cara aqui, esse tanque de guerra aqui, ó. Até parou um cara ali pra ver, ó. Olha o tamanho dessa Pajero aqui. Então, ela é uma GLS, né? É, já tô vendo aqui que é... Não sei se é uma versão a diesel ou a gasolina, né? Deixa eu dar uma olhada aqui e já vou mostrar pra vocês tudo dela. Então, parte frontal. Grade, para-choque, milha, farol, ó, toda em dia. Não tem nada quebrado, nada amassado. Roda de liga leve. Motor, ó. Motor V6, tá vendo lá em cima? Ó, motor V6, MIVEC. Eu não tenho experiência com esse tipo de carro aqui, pessoal. Eu não sei dizer pra vocês, mas eu acho que é a gasolina, hein? É um motor gigantesco. Só que eu tô vendo ali... Isso aqui é a gás, hein? Então ela é a gasolina. Ela tá no GNV. Ela tá no GNV. Olha aqui, ó. É. Aqui, ó. Abastecimento. Ela dá no GNV. Então ela é a gasolina. E foi colocado o GNV. Ó, os bicos ali, ó. Já é um GNV desses última geração. Olha aí. E tá linda, hein? Tá bonita. Deixa eu ver aqui pneu e roda, ó. Pneu. Pneu bom e roda original aí. De liga leve, né? Versão GLS. Pajero GLS 3.8. Tem que fazer o recal ali, tranquilo, não tem custo. E o GNV. Não tem documento para rodar, IPVA quitado. 2007, 2008 e 1.745 de taxa do pátio. Então, pessoal, ela é GNV. Ó, o estribo dela aqui tá bem bonito. Lateral, tem nada batida, nada amassado. Ó. Bacana, hein? Quem tem um sonho de ter uma dessa aqui, venha buscar aqui no Cláudio Cus. Olha os detalhes dela aqui em couro, ó. Aqui também lembra madeira, né? O banco não é elétrico, mas é um bancão de couro bonito. Aqui tem as alavancas ali, né? Do 4x4, alavanca aqui do câmbio automático. Olha que painel lindo, hein? Painel bem conservado essa Pajero aqui. Olha lá, 204 mil quilômetros rodados. Não tem teto solar. Roda e pneu bom aí, a parte traseira. Aqui, ó, a lanterna não tá quebrada, a parte de baixo não tá amassada, a porta aqui também. Tem esse protetor aqui do step ali também, ó. O step tá zerado, acho que esse step que nunca rodou, ó. Step bem, bem novo mesmo. Então, versão 3.8, V6. Tá aí, ó. Gigantesca esse tanque de guerra aí pra vocês, hein? Tá no GNV. Eu já falei, pra quem gosta, pessoal lá do Rio de Janeiro, vamos dizer. Lá tem uma frota gigantesca, a maior frota de GNV lá no Rio de Janeiro. Então isso aqui é um prato cheio. E é o GNV já o último, né? O geração 5. Só de GNV tem uns 5, 6 mil reais ali. Então vale a pena, hein? Tá valendo muito a pena, pessoal. Ó, deixa o like aí que esse vídeo aqui é pra vocês, hein? Deixa eu ir pra frente aqui e vou ver o que eu acho mais pra filmar aqui pra vocês, pessoal. Ó, tava aqui fora olhando, pessoal, achei mais uma Kia. Uma Kia daquela Bongo, que ela, eu mostrei uma cabine fechada, essa aqui é cabine aberta, ó. Essa aqui é com carroceria. Então vou mostrar essa aqui pra vocês também. Ela já tá com placa vermelha ali, né, que é veículo de aluguel, não precisa mudar no documento pra quem vai trabalhar aí. Ela tá aqui, ó, tem um amassado aqui no paralama, né, no paralama não, no para-choque. E um pouco na porta, nada demais, nada feio, tranquilo ali de fazer. Farol bom, parte da frente dela aqui legal, né. É, o para-brisa tá trincado, ó. Infelizmente, tem que trocar. Aqui, ó, Kia, né, Bongo.
o K2500, cabine aberta. Nos documentos consta veículo aluguel, falei para vocês, né? Tem que sempre ler aqui o edital. Não tem documento no momento, IPVA tá quitado, ano 2015-2016, a diesel, 3 mil de taxa administrativa, tá, pessoal? Então leiam sempre o edital ali para ver taxa, para ver tudo que informa ali, beleza? Pneu. Ó, pneu bom, tá vendo ali, ó? Pneu bom, roda de ferro. Vamos ver como que tá a interna aqui. Ó, vidro elétrico. Um banco em couro, ó. Tem que fazer aqui, ó, uma reforma. Tem aqui também um extintor de incêndio. Ó, o pessoal baixou ali porque o motor dela, né, é embaixo. Então eles levantam ali o banco para ver o motor. Ó, tem um rádio ali, ar-condicionado. Tá aí, ó, carro de trabalho, né? Carro de trabalho, tá até conservado a interna dela. E aqui atrás é carroceria. Então, carroceria aberta. Pneu traseiro aí, meia vida. A bateria tá num lugar. Carroceria dela tá usada. Tá usada, mas ainda vai longe ainda, né? Só fazer uma reforma aí. Tá boa. Porque como eu falei já pra vocês, vocês compram o carro no chassi, né? O implemento em cima, geralmente vem aí... Vamos dizer, entre aspas, né, pessoal? Ganha aí o implemento aí. Ó, parte de carroceria, legal. Pneu aí, os dois pneus traseiros tá bem meia vida, os da frente tá bem melhor, tá novo, né? Pneu da frente é novo, eu não sei se ela é tração, acho que ela é tração traseira, mas os pneus da frente tá bem legal e os traseiros lá tá bem meia vida. Então tá aí, uma versão mostrei pra vocês cabine fechada e agora essa aqui, uma versão cabine aberta, pessoal. E eu vou procurar agora, fica comigo aqui, que esse carro que eu vou mostrar agora é um carro, pessoal, um dos mais pedidos no canal e que todo mundo quer. Todo mundo vem atrás desse carro aqui, nos leilões, e eu vou mostrar pra vocês agora. Não vai ser bem agora, pessoal. Fica comigo mais um pouquinho aqui que eu achei uma Montana. Deixa eu filmar essa Montana antes, aí o próximo já vai ser. Fica comigo, fica até o final aí. Deixa eu mostrar essa Montana rapidão pra vocês, ó. Tem bastante gente que gosta da Montana. Essa aqui precisa fazer aqui o para-choque. Já tô vendo aqui que o para-choque tá batido. Farol bom, ó. Só falta fazer aquele polimento bacana, mas não tá quebrado, não quebrou. E nem a grade. O motor dela aí tá seco também, não tem vazamento. É, correia de acessórios, bateria tá no lugar. Direção hidráulica. Então tá aí, ó. Deixa eu mostrar agora aqui o perfil. Ó, não tem nada batido aí, ó. Nada amassado. Roda de liga leve, aquela roda do Agile, né? Bonita. Pneu bom, ainda roda legal. E vamos pro edital. Então, Montana LS. É, LS. Ela tem uma multa de R$196, tá vendo aqui, ó? Sempre tem que olhar, pessoal, esse campo aqui, que vai dizer no edital o que ela tem e o que ela não tem aí, tá? É, documento para rodar tá na mão, IPVA quitado, 2013-2013, 1.745 de taxa. Então, eu sempre friso, leiam sempre o edital. Tem o edital aqui nela, né, nos lotes, para quem vir aqui na visita, e tem no edital também no site, é o mesmo. Não tem vidro elétrico, a parte dela aqui de estofamento tá bom, tá bem legal. Aqui também só higienização. Ó, aquele painel, né, que é igualzinho, painel do Agile, né? Ó, tá sem carga na bateria, infelizmente. Roda também de liga leve, pneu bom. Deixa eu ir pra parte traseira aqui. Ó, então, lanterna, traseira boa. Para-choque aqui tem um descascado, uma encostada. Tampa traseira boa, tem engate. Capota marítima, ó lá, tá lá. Só que ela tá enrolada, mas tem. É um acessórios aí, né? Essa outra lanterna tá boa. Aqui também tem uma outra encostada no para-choque. Nada demais, só pintura. Roda de liga leve, roda de liga leve. Nada faltando. Tá aí, ó, Montana 2013. Pneu bom, roda de liga leve, direção hidráulica. Capota marítima. Tem umas coisas pra fazer, mas é isso que deixa o lote mais barato, né? A pedido. Então, ó, valeu o like. E agora sim, pessoal, ó. Vou virar aqui pra vocês e vou mostrar. Olha aqui. Olha aqui a queridinha, pessoal. Queridinha dos leilões, pessoal. A gente recebe tantos pedidos. Tem Hilux? Tem Hilux? Tem Hilux? Olha aí. Então, vou mostrar essa queridinha pra vocês. Olha essa Hilux aqui. Vou começar já com pneu e roda. Olha isso. Ó, pneu aí, é, roda original, né? Aquela roda da Hilux original. Agora, olha esses pneus. Olha aqui, ó. Pneu, acho que o cara acabou de trocar. Não andou muito não, hein? Então, pneu bom. Pneu aí novo, né? O primeiro que eu vou mostrar. Tá com o capô baixado, pessoal. Então, vai dar pra mostrar o motor ali, infelizmente. É, farol bom. Aqui, ó. Tem uma pegada aqui, ó. Pouca coisa. Farol de milha.
Vou mostrar aqui o outro perfil dela. Lado direito, tá bom, não tem nada batido, nada amassado. Outro pneu aqui também zerado, ó. Pneu bom. Roda de liga leve. Ó, já para começar com uma caminhonete dessa, com pneus bons, novos, já é uma pedida boa, né? Então, uma Hilux 3.0 D4D. Deixa eu ver o edital aqui, tá bem em cima, olha lá, ó. Toyota Hilux CD 4x4. É, documento para rodar tá na mão, IPVA quitado, ano 2008-2008, a diesel 1745 de taxa. Beleza? Então 2008-2008, 4x4 essa aqui. Vamos para interna aqui, vamos ver como que tá de interna. Ó, já tem aquele banco em couro, né? Tem aquele revestimento em couro cinza. Vidro elétrico, retrovisor elétrico. Os bancos aí também, ó. Banco em couro. É um banco manual, né? Não é elétrico. Vai precisar do estofador, ó. Tem que fazer aqui e tem que fazer aqui também, ó. Então, tem que dar uma reformada legal aqui a parte de cima também. 4x4, né? A alavanca ali do 4x4. Aqui da câmbio automático. Olha pra você ver, pessoal. Deixa eu entrar aqui. Essa parte aqui dela é tão original que aqui tem fita. Ó, fita cassete. Olha isso. Então, esse rádio dela aqui é todo original, né? Com fita ainda. Imagina se eu abrir aqui e tivesse umas fitas. Ah, não vai ter, hein? Geralmente tem umas fitas aqui, ó. Então, pra você que é da mais antigo, igual eu, da nostalgia, arruma umas fitas aí, fita cassete, pra escutar na Hilux. Já tem airbag, né? Airbag duplo. Ó que bacana. É, pessoal. Tem gente que nem sabe o que é fita cassete. Mas a gente aí que é mais das antigas sabe, né? Rebobinar a fita, aquela ali acho que é um auto-reverse. Vai saber. Olha aí, ó. Banco traseiro tá bom. Ó, banco traseiro tá legal. Aqui também, forro de porta. Pneu novo, pneu traseiro. Primeiro pneu traseiro aqui novo. Então já são três pneus novos. 4x4, né? Intercooler. Deixa eu dar uma olhada aqui atrás. Ó, aqui tem um amassado, pessoal. Tá vendo aqui, ó? Ó, tem um pequeno amassado, não quebrou a lanterna. A tampa traseira também não afetou. E o para-choque dela também não afetou. Tem o engate ali. Capota marítima. Capota marítima tá enrolada ali, tranquilo, ó. Já veio um acessório. Outra lateral, lanterna boa. Aqui tem uns riscos, ó. Tem um risco ali, bem pouco. Outro pneu novo atrás. Então, quatro pneus novos. Isso que importa. Imagine comprar uma Hilux dessa já calçada no pneu, hein? Não precisar se preocupar com pneu. Isso aí tem que colocar na ponta do lápis também, hein? Beleza? Então tá aí a queridinha. Eu falei pra vocês, fiquem até o final que tem coisa boa. Beleza? Esse foi mais um vídeo aí do canal, Leilão Descomplicado, mostrando tudo pra vocês, terminando com essa belezura dessa Hilux aí. Um veículo, acho que o mais pedido do canal, essa Hilux. É, posso falar que é disparado, mais pedido aí, então, tô mostrando pra vocês. Então, ó, já deixa o like, quem não é inscrito, se inscreve no canal. E, pessoal, compartilha esse vídeo. Compartilha nos grupos da família, grupo do trabalho, grupo do futebol, compartilha pra tudo aí, beleza? Então, grande abraço e até a próxima!